trabalhar com técnica é igual fazer cozinha. Então, igual fazer feijão, arroz, farinha. Às vezes a gente não acerta de primeira, mas o que a gente tem que ter certeza, assim, sempre tem que ter certeza, é que a terra dá certo. Então o que a gente tem que fazer é acertar a proporção, acertar a quantidade de água, o jeito. Porque a terra ela muda de um lugar para lugar. Na Buchuma é de um jeito, no Búzios é de outro, na Serraria é de outro. E na Mansa também tem as suas particularidades. Então assim, às vezes se você estiver achando que a massa não estiver boa, a gente senta de novo, acerta ela, acerta a quantidade de água, de areia. Porque a gente tem que ter certeza que dá certo. Isso dá certo em qualquer lugar.